Tô dentro. Mó futum de cerveja e chulé. Só pega logo aquela chave, vai. Tira a mão das minhas coisas. Ah, Eleni, tô na sua casa, zoando tuas merdas. Ela armou o lugar pra explodir. O quê? O que temos aqui? Dois, não. Três. Tá uma... merda! Talvez quatro. Parecem desconectados. Então a ordem não deve importar. Quantos nódulos? Só encontra outra saída. Pessoal, pessoal! Preciso me concentrar. Faltam 2 minutos, cuzão.
criança, seu filho da puta! Cagão do caralho! Olha só, acho que consegui conter as explosões. Isso ainda não acabou. Acabou. Ei, Marcos. Lar doce Hackerspace. Finalmente livre do fedor do Prime 8. Tá pronto? Está. O Ranch teve que grafitar uns fora-bombas e vazou. Vai lá conferir.